conforme o costume dos santos padres. Aquele que é escolhido para a missa deve ser interrogado diante do povo quanto à fé e à sua futura missão. Assim, caríssimo irmão, queres desempenhar até a morte a missão que nos foi confiada pelos apóstolos e que, por imposição de nossas mãos, te será transmitida com a graça do Espírito Santo. Queres anunciar o Evangelho de Cristo com fidelidade e perseverança? Queres conservar e terminar o tesouro da fé, tal como foi recebido dos apóstolos e transmitido na Igreja, sempre e em toda parte? Queres edificar a Igreja, corpo de Cristo, e permanecer na sua comunidade, com o colégio dos bispos, sob a autoridade do sucessor do apóstolo Pedro?